Psiu, você está ouvindo isso? Um som misterioso ecoa pela selva densa. Quem será que está fazendo esse barulho intrigante? A cada passo, as folhas se movem suavemente, e um sussurro enigmático nos chama para mais perto. Nossa aventura está apenas começando, e você não vai querer perder nenhum segundo desta jornada emocionante pela natureza selvagem. Vamos juntos desvendar os segredos que a floresta aguarda? Se você também está curioso para descobrir quem é o autor desse som misterioso, não perca tempo. Aperte já o botão de inscrição, ative o sininho das notificações e deixe seu like para não perder nenhuma novidade a cada semana. Trazemos conteúdo exclusivo e fascinante sobre a vida selvagem. Sua participação é muito importante para a nossa comunidade crescer. Nos vemos no próximo vídeo com mais descobertas incríveis. Até lá!